Fala pessoal, acho que na bota, espero que sim. E a notícia acontece com certeza. Dia do possível, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavalari, aparece com a Santíssima Trindade, assessora junto, apoio de vocês. Perdoem a nossa imagem que não está legal, não está boa. Acabei de tentar limpar a lente mais uma vez e ela continua, agora embaçou mais ainda, né? Vocês me perdoem. Pois é, esse daqui, é claro, agradecendo, antes de mais nada, a Santíssima Trindade. Assessora junto, apoio de vocês. Obrigado pela audiência. Bom, e é claro, indica aí para quem gosta de acompanhar, quem quer ter informação na medida do possível, porém uma informação de qualidade, uma informação trabalhada, que a gente procura esclarecer as coisas no sentido de levar novos horizontes, alertar a galera, de ajudar, não atrapalhar. Olha só, do que tem nesse folheto aqui do Jornal dos 5 Comerciários, edição de junho de 2024, olha só. Festival Junino, bom, dentre outras coisas, olha aí, no Clube dos Comerciários, rua Ézio Chiari 500, Parque São Sebastião, das 9 horas às 14 horas, entretenimento para criançada, palhaço, brincadeiras e distribuição de guloseimas, aula de culinária gratuita para homens ou mulheres, chef gourmet, das 9h30 às 10h30, músicas típicas, bailinho à tarde, participação da banda marcial Alfeu Gasparini às 10 horas, bom demais da conta, só. Está aqui no folheto. Olha só, todos os domingos de junho, gratuito para associado com a mensalidade em dia e para convidados, valor especial. Informações 16-3995-6868, que é o WhatsApp Business dos 5 Comerciários. Lembrando que não é propaganda, é que é notícia, eu acredito que é interessante, então trazemos para vocês aqui. Olha só, na sequência, aí eu abri o jornal. Programação especial junho e julho, Festival Junino, acabei de falar no caso, no Clube dos Comerciários, todos os domingos de junho, gratuito para sócios com a mensalidade em dia, convidados valor especial. Aí na sequência, só as melhores do Flashback, 15 de junho, no Clube dos Comerciários, associado mesa R$40, individual R$10, no associado mesa R$120, individual R$40, preços especiais são para você associado com a mensalidade em dia. Aí tem o DJ Moita. Aí tem um outro evento, Feijoada e Samba, no Clube dos Comerciários, 7 de julho de 2024, à vontade, do meio-dia às 15 horas, associado, asterisco antes associado, no caso, R$15 individual, no associado, R$50 individual. Show Dueto do Samba, Henrique Alves, das 14 horas às 18 horas. E tem também, olha só, o Arraiá dos Trabalhadores, de 14 de julho de 2024, no Clube dos Comerciários. Informações 16-3995-6868, WhatsApp Business. Aí eu virei a ficha, tem mais duas informações. Eu ia fazer separado, porém vou dar um apanhado aqui, olha só. Virei o jornal. O jornal do outro lado, olha só. Faça a sua festa junina ou julina no Clube dos Comerciários. Suaese Luchiari, 500, Parque São Sebastião. Salão fechado com amplo espaço para bailes, bingos e dança de quadrilha. Espaço amplo para instalar grandes brinquedos infláveis e estrutura para jogos. Espaço aberto para montar barraquinhas e quitutes ou de brincadeiras. Estacionamento, portaria e segurança. Ideal para escolas, empresas e entidades filantrópicas. Realize seu projeto e fale conosco. 16-3995-6868. Bom, aí fechando, 15ª Copa de Futsal da Federação. Os 5 comerciários participará da 15ª Copa Estadual de Futsal da Federação, no caso da FEComerciários, que acontece dia 8 de junho, Praia Grande, São Paulo. A coordenação é do diretor de esportes da Federação, Paulo César da Silva. Ficou definido o regulamento, programação e sorteio das chaves. O jogador homenageado do ano será o craque da seleção do Uruguai e do São Paulo, Lugano. Olha só, nas palavras do presidente Mota, até então os 21 times e comerciários vão dar um show de bola. Segundo o nosso diretor de esportes, Paulo Merck Noda, ou Noda, Noda, ou no caso deve ser Noda, olha só, coordenador Caetano, é uma honra participar do evento. As expectativas da nossa equipe é das maiores. Chave A, Sorocaba contra Caraguatatuba, no caso. São Carlos contra Registro. Bauru contra Mogi das Cruzes. Assis contra Bebedouro. E São José dos Campos contra Ituverava. Na chave B, Rio Preto contra Araraquara. Ourinhos contra Ribeirão Preto. Catanduva contra o Santos. Matão contra Jaú. Jaboticabal contra Itapetininga. E o Limeira, Chapéu. Não entendi isso, porém. Então essas informações esportivas e culturais dos 5 comerciários. Vou valor exclusivo, com inventar linda, que na bota, uou!